Meu nome é Andriza, sou graduanda em pedagogia. Hoje eu vou estar trabalhando com vocês a disciplina de matemática na nossa primeira aula, né? Para o primeiro ano do ensino fundamental. Hoje eu vou estar vendo com vocês um assunto muito legal e muito fácil, que é quantidade. E para vocês observarem bastante, vocês vão sair daqui expert. Ó, prestem atenção. Aqui são jujubas. Deliciosas que a gente ama, eu mesmo sou apaixonada por jujuba. Mas ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Aqui tem cinco jujubas. E aqui tem tanta jujuba que não dá nem pra gente contar, né? Então, quantidade é você observar onde tem mais e onde tem menos. Então, por exemplo, aqui, vocês podem observar aqui. Aqui tem menos jujubas e aqui tem mais jujubas. Se eu te desse só essas cinco jujubas, eu falasse assim, tome essas cinco jujubas pra você. E ficasse com uma vasilha cheia de jujubas, bem cheia de jujubas. Vocês iam falar assim, ué, por que a tia tem mais do que eu, não é? Então, essa é a noção de quantidade. Um tem mais, outro tem menos e outros têm igual. Então, é isso que a gente vai estar estudando hoje, tá bom? Então, repetindo. Onde aqui tem mais jujubas? Uma, duas, três, quatro, cinco. Aqui só tem cinco. E aqui tem muitas jujubas. Então, aqui vai ter mais jujubas do que aqui. Entendeu? Vamos para outra imagem. Carrinhos, que a maioria dos meninos amam brincar de carrinhos. Vamos lá. Onde tem menos carrinhos? Um, dois, três. Aqui tem três carrinhos. Só três carrinhos. E aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, aqui só tem 3 e aqui tem 12. Então, onde é que aqui tem menos carrinhos? Exatamente, esse aqui é onde tem menos carrinhos, porque aqui só tem 3. Aqui tem menos carrinhos do que aqui, tá vendo? Aqui tá vendo um monte de carrinho que tem aqui, é quase uma coleção de carrinhos. Mas aqui tem só 3 carrinhos. Então, aqui tem menos e aqui tem mais. Bonecas Barbies. Onde tem mais Barbies aqui? Você observa que aqui tem duas amiguinhas Barbies. Uma Barbie loira e uma Barbie morena. Aqui tem um bocado de Barbie, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Então, aqui tem 6 Barbies para vocês brincarem com todas as suas amigas. E aqui tem 2 Barbies. Então, aqui que tem 2 Barbies, tem menos Barbies do que aqui que tem mais. Até você olhando assim de longe, dá pra perceber que aqui tem menos e aqui tem mais. Notaram isso? Então, onde tem mais Barbies? Então, aqui tem mais Barbies, porque aqui tem 6 Barbies e aqui tem 2 Barbies. Agora, para ver se vocês entenderam realmente, vamos observar essa imagem linda. Aqui tem uma borboleta e aqui tem flores, certo? Então, por essa imagem aqui, vamos observar. Tem mais borboletas ou tem mais flores? Vamos contar? Uma única borboleta está aqui voando belamente. E aqui tem outras flores. Então, tem uma flor, duas flores, três flores. Então, uma única borboleta e 3 flores. Então, aqui há mais flores do que borboletas. E nessa imagem, tem menos borboletas do que flores. Entenderam agora? Então, tem só uma borboleta e nós temos 3 flores. Então, tem mais flores. Certinho? Outra imagem. Aqui nós temos outras borboletas e flores. Por essa imagem aqui, o que nós temos? Mais flores ou menos borboletas? Vamos lá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Nós temos 6 borboletas voando. 6. E nós temos uma flor. Então, nessa imagem, dá pra gente observar que nós temos mais borboletas lindas voando do que mais flores. Aqui só tem uma flor.
Então, nessa imagem aqui, nós podemos observar que tem mais borboletas do que flor. Beleza? E nessa aqui, tem mais borboleta ou tem flor? Peguei vocês. Aqui tá igual. Aqui tem uma borboleta e uma flor. Entenderam? Então, e nessa daqui, nós temos mais borboletas do que flor. Flor a gente só tem uma. Nessa daqui, a gente tem uma borboleta e mais flor. Não foi isso? Já nessa daqui é igual. Tem uma borboleta, tá vendo? Azulzinha com teto laranja, a coisa mais linda. E nós temos uma única flor. Então é igual. Quando uma coisa está igual à outra, que você olha assim e fala, é a mesma quantidade. Então é igual. A quantidade é igual. Entendeu? Vamos observar essa delícia aqui, que é morangos, que eu amo demais. Então, nesta imagem, há mais morangos ou limões? Nessa imagem aqui, nós temos um prato com morangos e limões. Vocês observando daí, vocês acham que tem mais morangos ou tem mais limões? Nós temos mais morangos. Não é isso? Olha quantos morangos tem aqui. Morangos cortados, morangos inteiros. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis morangos inteiros foram os cortados. Então, nós temos um monte de morangos. E limões, nós só temos um, dois. Então, nós temos dois morangos, dois limões, seis morangos inteiros e um monte de morango cortado. Então, nessa imagem aqui, nós vamos ter mais morangos do que limões. Entendeu? E nessa maravilhosa imagem aqui que todo mundo ama, que é cerejas e brigadeiros. Nessa imagem aqui, há mais cerejas ou há mais brigadeiros? Vamos contar? Vamos contar primeiro os brigadeiros. Porque eu mesma eu amo brigadeiros. Bom, um brigadeiro, dois brigadeiros, três, quatro brigadeiros. Então, em cima desse bolo aqui, nós temos quatro deliciosos brigadeiros. E cerejas? Vamos contar agora cerejas, né? Então, nós temos uma cereja, duas, três, quatro. Então, nós também temos quatro cerejas. Então, nós temos quatro brigadeiros e quatro cerejas. Então, aqui está igual. Se é quatro, isso é quatro. Então, a quantidade de cerejas e a quantidade de brigadeiros está igual. Diferente do morango e do limão que nós vimos, que tinha mais morangos do que tinha limões. Agora, nesse caso aqui, maravilhoso, nós temos quatro cerejas e quatro brigadeiros. Agora, vamos fazer essa atividade para ver se vocês realmente prestaram atenção e realmente aprenderam sobre quantidade. Mais, menos, igual. Aqui nós temos um grupo de cada coisa. Então, ligue os grupos que têm a mesma quantidade. Então, aqui, ó, nós temos duas flores, aqui nós temos três borboletas e aqui nós temos quatro cupcakes. E aqui nós temos quatro bolas, dois morangos e três pirulitos. Então, aqui agora eu quero que vocês me digam o que aqui está igual. Por exemplo, duas flores para quatro bolas está igual? Vocês acham que aqui tem menos e aqui também tem menos? Ou aqui tem menos e aqui tem mais? Ou aqui tem menos e aqui tem mais? Então, observem bastante aqui. Então, a quantidade desse aqui, qual é que tem dois aqui nessa fileira aqui também? Então, vamos observar. Duas flores para quatro bolas? Não. Duas flores para três pirulitos? Não, também não. Então, é duas flores para dois morangos, porque dois e dois são iguais. Então, o que aqui tem o mesmo grupo de a mesma quantidade? São duas flores e dois morangos, que dois e dois são iguaizinhos. Agora que nós temos três lindas borboletas. Três lindas borboletas é igual a quatro cupcakes? Não, né? Tá diferente.
três borboletas para quatro bolas, tá igual? Não tá, né? Então, três borboletas para três pirulitos. Ah, agora sim tá certo, não tá? Porque são três, ó. Um, dois, três. E aqui também são três. Um, dois, três. Então, são três borboletas e três pirulitos. Então, o grupo deles tem a mesma quantidade. Então, já que a gente ligou as duas flores com os dois morangos, que nesse grupo aqui tem a mesma quantidade que esse grupo, nós ligamos três borboletas para três pirulitos, que esse grupo aqui tem a mesma quantidade que esse. Então, restou ligar os quatro cupcakes. Um, dois, três, quatro. Tá vendo? Esse grupo aqui tem quatro cupcakes. Juntamente com as bolas, porque aqui também tem. Uma, duas, três, quatro bolas. Então, esse grupo aqui é igual a esse, porque aqui tem quatro e aqui também tem quatro. Entenderam agora? Prestaram atenção? Então, essa foi a nossa aula de hoje, de quantidade de mais, menos e igual. Então, nas quantidades a gente tem que observar onde tem mais, onde tem menos e onde tem igual. Entenderam agora? Então, foi só isso hoje. Tá vendo como foi fácil? Um beijão pra vocês e até a próxima aula.